Hoje, na quarta edição da série Mulher, Você Surpreende, conheça a história da Mónica, uma mulher professora e DJ que escolheu conciliar as duas áreas e diz-se plena e realizada. Já dizia um poeta, ensinar é a arte de construir pontes para o futuro. Uma arte que Mónica, que é professora de profissão, vem exercendo há alguns anos, que por ironia do destino, acabou por enveredar por este caminho. Uma pequena história. Me quando vou fazer curso de Ciências de Educação, me vou fazer para Moedi. Não queria fazer outro curso, não queria fazer bem direito, mas e minha pai era tipo contra, que queria para Moedi. Eu falei, não, direito não, para escolher outro curso. Então, encontro com um amigo de meu e falam, por que que você está fazendo Ciências de Educação? Mãe, falo, o que é Ciências de Educação? Depois, eu bato a conta, bem matrícula mesmo, na Ciências de Educação, e acaba para encontrar a Milene, descobre a mim, e hoje, se calhar, aquele que não sabia fazer bem melhor. Também, com todo lugar, com toda força, com a mãe, não tem nenhum problema, sim, e mas também não tem lembra aquela outra parte, e nos alunos. Nós meninos que temos para nos falar culpa do que se passa conosco, que realmente não temos mais valorização na classe, mas, no entanto, ainda continua com a minha profissão, com o seu lugar. Todo dia a aprende. Está bem para mim ensinar as mãos, aprende todo dia que está passa. Apesar de não ser uma área que escolheu de primeira, conta que acabou por apaixonar pela arte de ensinar. Uma profissão que procura desempenhar com dedicação e sabedoria. E Mónica, como professora, é uma pessoa que te dá tudo de si. Horas que falou tudo, não te dá para os alunos. É parte que é parte profissional, não te dá o máximo para a China e para se prende. E também tem aquele outro lado de mãe, que também gosta de dar aos alunos. Gosta de sentir aquele conforto, aquele aconchego também de um catapinta papel de mãe, é claro, mas aquele outro lado de mãe também, que está achando em mim, para mim sempre ter esse carinho, sempre a ser amigo, e horas que me põe aquele doce coisa lá, tudo coisa está claro e direito. Para além da sala de aula, Mónica tem uma paixão enorme pelo entretenimento. Através da arte de mixagem, esta jovem desempenha um dos seus hobbies com muito entusiasmo e vibração. Mónica, como DJ, é uma pessoa e uma quinta foi cheia de vibe, uma mulher de música. Descobri também uma outra paixão que tem, é música. Então, horas que de sala de aula para discoteca, tipo, já não sabe, é outro vibe, é outra coisa. E da gente também, ela também está a minha pessoa. Para mim, é uma profissão acima que as outras profissões também. E pode falar assim, não, minha profissão é professora, DJ entende ele como um hobby também. Mas em mim também está a minha profissão acima outras profissões. Embora a mim, nunca está a viver de que lá, mas tem pessoas que estão a viver de que lá. E para mim é uma profissão tranquila, não era qualquer outra. Para gente assim, não, para mim sempre se acolhem direito e depois as pessoas gostam, ou que as hoje é uma coisa diferente. E mim, gente que ela própria, para mim, quando começa, pelo menos ali na praia, na Cal Verde, não está falando na praia, para mim, acho que na sala tem uma menina lips, acho que ela começa primeiro que mim. A mim começa na 2012, se calhar, e então foi ali na praia. E pessoa sempre que botava também para o lugar, a hora que esta fala assim, não, hoje o mulher se aventou. Então esta toma aquele coisa de outra forma. E sempre receber o direito, a pessoa sempre gosta. Uma área que procurou aprender para preencher a paixão que tem pela música. Essa música sempre gosta. Ainda hoje disseram, só está falando, gosta de música. Mas para canta, não. Então tinha que descobrir alguma outra coisa que também enderava na música. Esse sempre, e pessoas também conhecem, DJ Danny Boy,
que é minha mano, de coração, que é de sangue, mas de coração. Então, como ele também é DJ, então sempre, aí me tocava aquela coisa da falecida, e eu me increpreendi e toca. Eu pensava, mas na brincadeira. Então, fica da falecida, increpreendi. Fiquei ali, eu falei assim, moça, sério. Eu falei, ok, então arranjo o computador, boa chance, 3 horas, era um sábado, lá vai. Eu falei assim, ok, que tem um problema. E buscando um banho, eu falei, bobe me. Então, de lá, eu começo a te ensinar. Que é parte básico, depois passa também para outros e pessoas, moda Bihima, que está ali com o nosso negócio na América, Ileno, Pensador. Então, tudo isso, cada um bata criando, está por um bocadinho lá. Então, de lá, capara, gosta. Professora ou DJ, não importa a área. O destino de uma mulher é ser quem ela quiser e, acima de tudo, sentir-se bem e plena para desempenhar a sua função. Para outros que só está fazendo DJ ou para outros que crê ser DJ e não foca. Não foca. E para mim, de mostra flor, lugar de mulher é onde que é cristã. Para todas as mulheres cabo-verdianas, tanto ali na Cabo Verde como na diáspora, não ser aquele que nós não crescer e que não para nunca. Força, garra e teu determinação. Por trás da Mônica, uma mulher que escolheu conciliar as duas áreas, a de ser professora e DJ, existe uma mulher plena e realizada que vive o seu dia a dia com muita determinação. Música.